Salve galera, tudo beleza com vocês aí? Começando mais uma livezinha aqui, PUBG Mobile. Jogando no mapa Weekend. Lucas392 Gamer, salve garoto. Então vamos lá que eu tô esperando, hein? Vamos lá que eu tô esperando. Ômega TV, salve garoto, beleza? Tudo tranquilo aí? Beleza, beleza. Se for jogar, entra aí, mano. Vai ter um PUBG Mobile. Faz parte, mano. Faz parte. Se for por causa do jogo, mano. Você vê que eu escuto da patroa aqui, mas tá bom. Fazer o quê, né? Mas aí, galera, tô esperando aí. Quem quiser, beleza. Ô, Lucas. Você entra aí e me chama, que eu não tô lembrado do nick. Ah, o Lucas é o Red Poderoso. Red Poderoso é hacker. Enquanto isso, eu vou mudar aqui meus gráficos. Com HDR. Pra ficar tudo belezinha. Chamar o Red Poderoso. Fazer uma livezinha rapidinha, tá, galera? Se tiver alguém pra chamar aí, mano, é só chamar. Isso tá muito baixo aqui. Deixa eu aumentar aqui, ó. Bom, vamos fazer um duo então. Vamos fazer um duo então. Fazer um duo aqui. Vamos lá. FPP duo PUBG Mapa Weekend. Vamos brincar. Red Poderoso com a bandeira de Portugal. Bom, galera, então vamos ver os nossos gráficos aqui. Está no HDR ultra colorido, beleza? Está bem neblinado o ambiente. Be prepared. Tô seguindo aí, Red. Galera, sábado eu fiz a cobertura do... Na verdade não era um campeonato, era um treino da FBR Scream, né? E deu tudo certo lá. Valeu aí quem acompanhou, valeu o like, valeu os inscritos.
Então vamos lá, vamos brincar um pouquinho aqui. Onde a gente vai cair aqui? Perto de Goroka, Dobromesto e Movatra. Vamos lá. Galera, salve para quem tá me assistindo aí. E vamos lutear. Vamos lutear. Opa! Viludeza, mano. Viludeza aqui. Ó, mano, já achei uma pistolinha. Já caiu. É um botezinho, né? Vamos ver o que é que o botezinho. Opa! Já trouxe um M416 aqui. Tô de boa de mochila, mano. Vamos ver o que que eu tenho para equipar. Opa, colete e tal. Tava sem colete. Opa, mira. Tem um escarelinho. Ó, mano. Capa 3 já de cara, assim, hein? Ó, um top 10 eu vou pra diamante 3, mano. Ó, caramba. Vocês estão levando a sério isso aí, mano. Eu prefiro esse punho aqui na. Tô safe. Vou mandar logo esse trem pro espaço. Vamos ver o que que vai vir. Buena sortes, hermano. Ah, eu não esquento muito assim com essas coisas de pegar coroa, essas coisas assim, não. Eu já fui mais apegado a isso. Hoje em dia não, hoje em dia mais é pela jogatina mesmo. Não, esse não vai cair na casa não, tenho certeza. Olha lá, ó. Se cair na casa, lá. Pera aí, mano, pera. Meu drop lá, ó. Meu drop. Esperar meu drop, velho. Ah, Red, você é muito xarope, cara. Vamos precisar achar uma mira. Ah, acho meio difícil os caras tá aqui, hein? Rapaz, né? De ver que o cara tava mesmo. Né? De ver.
Rapaz, o cara tava mesmo. O cara tá esperando alguém. Eu preciso achar uma mira. Galera, como é que tá a transmissão? Parece que a saída tá baixa aí, mas logo logo ela recupera. Tec Freita, salve! Tudo beleza, meu irmão? Nossa, mano, nenhum traz uma mira. Preciso de mira. Salve, Tec Freitas, tudo tranquilo, irmão? Bom, então aqui temos. Foi esse quarto. Oh, valeu, Tec Freitas. Valeu, meu irmão. Muito obrigado. É, o jeito é ir embora, né? Olha só, um AWM com a holográfica. Play Galaxy BR, salve garoto! Salve, salve, meu irmão! Bem-vindo! Vamos, mano! Pai, será que tá? Salve a todos que estão me acompanhando aí. Opa! Por que que você apagou o PUBG, meu irmão? Por que que você apagou? Ficou com raiva? Ó, rapaz! Morreu todo mundo. Caiu todo mundo. Pegar essa holográfica aqui. Bom, aqui eu já tô de boa. Bom, preciso arrumar um pente. Com 210 balas. Até que eu joguei bem aqui nessa jogada, cara. Os caras começaram a jogar aquela
De la... Os caras começaram a jogar aquela de ladinho ali e tal. É, eu acho que não tem mais nada que lotear aqui não. Red Killer, tudo beleza, mano? Salve, salve, meu amigo. Olha onde que esse trem vai virar, mano. Cara, eu tinha uma mira 4X, acho que eu vou pegar ela lá. Vamos ver se ainda tiver lá, né? Ah, mano. Tu deve ter uns. Eu no meio, 1, 2, 3, 25. Salve, garoto. Realme Plus, Galaxy, iPhone. Mi A2. V7. Acho que um 5. Só que tem o S7, eu já vou passar essa semana ele. Tô em acordo aí. Se der tudo certo, eu vou estar vendendo ele aí. Zé dos Hack. YT, salve garoto, tudo beleza? Pode jogar sim. Me adiciona lá, Tomizo 55. E depois você me adiciona lá, fica mais fácil. Do jeito que tá meu nome aí, ó, Tomizo 55, você me procura lá, eu te adiciono. E aí você entra. Até agora só tá jogando aí o Red. Quem for mais entrar. Ô Zé dos Hack, é o mesmo nick que tá aí no canal do YouTube, beleza? Isso, mas acho que é tudo junto, viu? Quer ver? É, tudo junto. O T maiúsculo, Tomizo 55. Uai, o Red. Beleza. O Red também tá de AWM, ó. Nossa, mano, agora que eu olhei, eu já matei 6 já, hein? Eu acho que uns 3 era bot e 3 era player. Lucas Game BR. Olá, tudo bem? Seja bem-vindo. Salve! Estamos brincando aqui no PUBG FPP Mapa Weekend, jogando um duo aqui com o Red Poderoso. Tomar aqui um birico aqui, como a galera gosta de falar, né? Ficar bem, bem potencializado mesmo. É, tem que dar um jeito de ir embora. Então, eu tava falando, acho que 3 é bot. Foi uns bot, né? Agora os outros era player, mano. O cara deu aquela jogadinha de lado.
Falou, Play Galaxy. Nossa, mano. Ah, é bot, mano. Certeza. Sei não, hein? Tem 6x aqui, mano. Eu acho que eu vou pôr 6x na sniper, hein? 6x é melhor, hein? Não é, galera? Galera, um salve pra quem tá assistindo a live aí. Eu acho que a 6x é melhor, hein? Opa! Opa! Ah! Que foda, hein? Ah, não, cara. Que infelicidade. E aí, Pedro? Cada nick, cada nome de nick que vocês me botam, mano do céu. Vamos ver quem já tá mais aqui online aqui. Aí, quem for entrar aí, ó. Fala, Pedro. Ah, Pedro. Já Elvis, né? Qual que é o seu... Qual que é o seu nick, Zé dos Hack? Manda aí seu nick aí, Zé dos Hack. Daniel Bonafé. Daniel. Isso é tudo junto. Bonafé. Bonafé, Bonafé. Não deu certo. Será que o... É o D maiúsculo? Vamos lá. Vê se foi aí, mano. Vê se deu certo aí. Já tentei mandar aí, dá uma olhada aí. Ah, cara, eu já cortei ele já, mano. Pra não ter perigo. É, foi o que eu mandei. É, deu uma baixa aqui. Calma que volta, mano. Calma que volta. Opa. Sem querer aqui já. É, deu uma saída baixa aqui, mas logo, logo volta, mano. Beleza.
Bom, somos sete assistindo aí. Tô jogando com o One Plus. Esperando aí. Estamos esperando. Foi aí, Daniel Bonaf. Ei, Zé do Hack, deu só. Pronto. Prontinho, Daniel, já tá. Falou, Lucas. Falou, Red Poderoso. Vamos chamar aí. Ô, Daniel, se tiver alguém, pode chamar também, viu? Bom, já que não tem ninguém vindo, vamos fazer aquele duo esperto, né? Vamos lá, o duozinho, fazer um duo aqui com o Daniel Bonafé, Bonafé, Bonafé. Hã? Ah, ele não tem um mapa Vikend, mano. Não tem o um mapa Vikend? Então vamos de Erangel, então. Beleza. Fazer um duo aqui no Erangel aqui com meu amigo Daniel. Já vai começar. Beleza, Daniel. Só que eu não consigo. O microfone fica mudo, tá? Pra conversar. Rapaz, olha a textura dessa. Olha aqui que roupa legal, mano. Então vamos lá. Galera, tem 9 pessoas aí assistindo. Um salve a todos. Muito obrigado. Tá acompanhando a minha live aqui. Jogando no OnePlus 5T. 8 GB de RAM, 128 de armazenamento. Jogando no HDR, taxa de quadros ultra e o estilo colorido. Fazendo um duo aqui com meu amigo Daniel, jogando em Erangel. Fazendo um duo aqui, vamos lá. Daniel, você que vai guiar, vai nos guiar aí. A escolha é sua. Jorjão, Pochink, Asnaia, Poliana, Severnai, aonde você quiser. Tá, beleza, então. Vou marcar
Vamos cair aqui em Yasnaya, então. Vamos lá. Marcar lá em Yasnaya. Capitão do PUBG. Salve, salve a todos que estão tá assistindo aí. Se quiser que manda um salve, deixa o comentário no chat aí. No chat, no chat. Galera, deixa o like aí. Qualquer coisa, deixa a hashtag aí. Vem pro PUBG. Vem pro PUBG. Tem. Isso, garoto. É, vamos lá. Você não gosta da primeira pessoa, mano? Primeira pessoa é top, mano. Não, mas depois nós jogamos então em terceira, sem problemas. Cara, achei uma 8x aqui, mano. Ó, vectorzinho aqui. Cara, eu jogo bem de vector. Não, mano, vamos bater só essa aqui, depois a gente muda então. Beleza? O meu celular, João MC Doguinha, salve garoto. O meu é um OnePlus 5T, garoto. OnePlus 5T. Coletinho. É, até agora o meu loot não foi. Não tá satisfatório, hein? Só a SKS aqui, só SKS, só a não, mas aqui ó, Scarelli, mano, achei um Scarelli. Não vou pegar esse rifle, não vou pegar esse sniper não. É, mas eu vou, peraí. Já achamos a mochilona 3 lá. É, fiquei meio perdidão aqui agora, hein? Mata logo, mano. Vamos lá, vamos lutear que eu preciso. Vamos lá pra onde tá essa botaiada atirando lá. Vamos lá.
Não, não é boa não. Essa arma é boa. Só que você tem que equipar ela, hein? Assim. Corre, corre. Mano, agora não tem jeito, mano. Na hora do pau quebrando aqui, você quer que eu falo, velho? Mano, agora não tem jeito, mano. Agora o bicho tá pegando aqui, eu não tenho como te falar se a arma é boa, não, velho. Calma, mano. Você tem que pegar uma metralhadora. Ah, mas calma aí então. Calma aí que você vai aprendendo, irmão. Calma aí. Matei. Pega lá o. Pega o loot lá pra você ver pegar outra arma. Pega, pega. Não, essa não. Aqui, ó. Aqui tem arma boa aqui, ó. Ó, pega a KM aqui, ó. A KM. Vai no loot aqui, ó. Pega a KM. A KM. Isso. Pega a 12 e troca com a KM. Não, a outra. Pega a AKM. Não. Não. Aqui, ó. Ah, mano, eu nem sei se tem jeito de dar skin aqui. Mano, tem que matar mesmo. Vamos ficar aqui um pouco. Não, vamos sair daqui. Vamos lá pra Milta Power lá. Pra Milta, quer dizer. Pra você não cair. Tipo assim, quando o cara atirava, demora mais você cair, entendeu? Então pode tomar uns dois aí, que quando o cara atirar, você demora a cair. Você fica mais resistente. Beleza? Isso. Vambora. Ó. Ô Daniel, você tá me escutando? Você tá me escutando, Daniel? Na live? Não, né? Ó. Troca a 12. Troca a 12.
rolo, mano. Vambora. Ei, cara. Ei, Daniel. O gás, mano, vambora. Troca outra, outra. A integridade está excelente, a galera tudo sumiu, fiquei forever alone na live. Mas beleza. Olha aí, mano, todinho aí querendo. Tá vendo? Todinho, cara. Ê, todinho. Correndo aberto aqui, mano. É na hora que essa. Opa! Bora, bora.
Troca 12 na KM. A outra. Troca a 12. A arma, troca a arma pela outra. Só trocar depois. Galera toda saiu. É, aqui já passaram já. Aqui já passaram já. Comprei, tive que comprar a skin da Scar. Comprei. Não. Não, buguei não. Bora que não, não, senhor.
E aí, Omega TV, caiu aí? Nossa, cara. Todo mundo sumiu, mano. Nossa, mano, vou passar o jogo inteiro correndo. Vou passar o jogo inteiro correndo, velho. Mano, olha lá, mano, vou passar o jogo inteiro correndo. Jogo inteiro, mano. Falta só 8. Sim. Kenpachi Coach, tudo bem? Fortnite. Fortnite eu acho que eu já joguei no S9, cara. É, o cara tá lá do outro lado, tá na baixada. Morro. Tá achando que vai morrer agora. Tá achando que vai morrer agora. Ai, mano. Mata eu de susto, não. Ah, vá, mano. Que foda, velho. Já era. Já era. Rodou também. É isso aí, galera. Vou encerrar na live por aqui. Livezinha rápida aí, 55 minutos. Só deu ruim hoje. Beleza? Um salve a todos, muito obrigado e até a próxima. Valeu? Ah, Kenpachi Coach. Fudeu, né? Mas beleza, outra hora a gente joga mais aí.